Santo tem? Olha, tá vendo? Dá pra fazer uma fogueirinha. Yeah. Botar fogo nela também? Também um fogo. Foi. O fogo tá queimando já. Mas agora é o carnaval. Carnaval o que, rapaz? A fogueira de Santo Antônio. É só bom, rapaz. Mas de São João. E essa fogueira é de quem? De nós. De Santo Antônio, essa aí. Santo Antônio. A fogueira de São João é daqui a uns dias. De terça 8. Sexta-feira. Olha, pessoal. Terça 8.